Dono de um vasto e rico património gastronómico, assente em produtos naturais, o município de Paredes de Coura promoveu mais um fim de semana gastronómico. Nos restaurantes aderentes, o cozido à moda de Coura foi o prato em grande destaque. Esta é mais uma edição do fim de semana gastronómico aqui em Paredes de Coura. É, como outras iniciativas que temos vindo a realizar, uma forma de tornar o fim de semana mais atrativo para quem nos visita, uma forma de animar as nossas ruas e, consequentemente, também, claro, de dinamizar aqui o nosso comércio tradicional, os nossos restaurantes, os nossos cafés. Portanto, a ideia é, ao mesmo tempo, desenvolver um conjunto de atividades que envolvam toda a população e, por outro lado, também dinamizar o comércio local. No sábado, além da realização de uma prova de BTT e da mostra de sabores das terras de Coura, decorreu também a atuação do Rancho Sénior das IPSS do concelho. Eu acho esta iniciativa muito positiva, não é? Para as associações, mas também para quem visita o nosso concelho. Para as associações é muito positivo porque nós podemos demonstrar aqui um bocadinho do que é tradição e do que cada um tem de melhor. Quando há estas iniciativas, traz bastante gente. Além disso, pronto, as associações participam, trazemos os nossos produtos caseiros. Cada membro da associação tenta participar e fazer um bocadinho para que a associação ganhe, não é? A Quinta das Águias aproveitou este convite para apresentar um pouco os nossos produtos, como sejam as tartes vegetarianas, temos tarte de espinafre, tarte de legumes e cogumelos, os bolinhos de coco, pataniscas vegetarianas, os brigadeiros e especialmente a nossa tisana, que é a tisana da Quinta das Águias, que é feita com ervas selvagens e medicinais da Quinta, e que é com muito gosto que estamos aqui a apresentar estes produtos porque achamos que é uma alternativa saudável. De acordo com a autarquia, esta foi mais uma das formas encontradas para dinamizar o território.